Chegamos. Cadê o Jimmy Carlos? O cara dançando, vamos ver o menino. Só vem uma que eu imitando como sempre. Sabe ter uma coisa errada. Tá, proteger as pessoas usando uma... Comigo mesmo! Vamos ali, ó. Tá, tem que concentrar no escudo tão perto. Isso, vai até doendo, mano. Ah, sério, quebrou a lança. Eita, eu tô demorando. Tá, deixa eu ver. Não, vira nesse não. Deixa eu pra lá. その調子、私も続こう。任務完了。ありがとう。手をかかれて、何がやろう。もうダメだ。俺たちはここで死ぬんだ。落ち着く。Dois perto da área aqui.
5 minutos. Bora. Só que eu não acho que, tipo, me ajuda, acho que é foda. Jumin no hinan wa kanryou shita na. Ore tachi mo tettai da. Kabe wo noboru zo. Zeien no tettai wo shiien shite kimasu. Ian hanchou, omakase shimasu. Oi, akama. Soku no shinpei. Aitsu wo otte kure. Watashi ni wa この世界に帰る場所がある。エレン、あなたがいれば、私は何でもできる。Pera aí, me cava, minha filha. Suicida. やっと撤退命令が出たってのにガス切れで壁を登れねえ。だったら一か八か、あそこに群がる巨人をやるしかねえだろ。本部ならガスを補給できる。ただ逃げ回って残り少ないガスを使い果たせば本当に終わりだぞ。俺たち訓練兵の誰にそんな決死作戦の指揮が取れる。え、que povo desanimado。アルミ、大丈夫なの？エレンはどこ？カデオエレン。いや、もう。訓練兵34班の5名は、壮絶な戦死を遂げました。5名のスクワドランも morreram。Defendendo o quartel general. Eren morreu no meu lugar. Armin. Ima wa kanshou teki ni natte iru baai janai. Não é hora de ficar em cima, só. Emotivo, ficar emotivo.Eu sou forte, muito forte. Sugoku tsuyoi. Node, watashi nara hitori de. Asoko no kyojin domo o kechiraseru. Ele mata todos os tanques. Anata tachi wa ude ga tatanai bakari ka. Okubyou de kushimi. Estão fracos e covardes. Koko de yubi o kuwaetari shiteleba ii. Se quer ficar chorando no bebê, fica aí. Que eu faço. Vou te mostrar como eu faço as coisas. おい、俺たちは仲間に一人で戦わせろと学んだか。でも、すぐ歌う。なるほど、確かにね。えっと、もう、もう、とんでも。ほら。Yes!
Eita, apareceu uma cambada. O que eu vejo ali no mapa? Só deve dar pra mim quando eu sentir ajuda. やってやる。やっとかだよ。死んでたまるか。 Tá. Quando estiver no campo de batalha, a base pode precisar ser defendida. Tá, onde que é a base? に周りの巨人を倒すのはどうでしょう。そうだな。俺は他の逃げ遅れたやつを探して協力を頼んでくる。じゃあまだよ。さて、次の標的を何とかして 本部の周りの巨人を減らさないといけません。カーブやらぬ。えいっ。 Tá, onde que tá a Sasha pedindo ajuda? Cadê? E a base? Onde fica a base? Deve ser esse centro aqui. Tá, fica esse centro. あの辺だ。助けが必要だな。 本部に群がってる巨人を討伐しねえと。よ、超えるためえ、カラリ。まあ、そう。援団、助けが必要だな。はっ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 
これ OK。 本部へ突入する作戦を行っています。近いそれ止まらない。分かった。とりあえずこれ敵じゃダッコーね、ベルコーにあった見てしねえな。ここで止める。助かります。これを使えば本部の周りの巨人を倒せるかもしれません。ここで死ぬのか。私たちは本部突入の作戦を行っている。協力してほしい。何？分かった、手を貸そう。これはお前が使ってくれ。ありがとう。これがあれば本部周辺の巨人を倒せるかも。間に合ったみたいだな。僕も戦うぞ。次の攻撃はやります。ミカさん、お願いしろ。もうおしまいだ。カシャ、頼んだ。任務完了。生かされました。さあ、おじゃきぴく。はい、プロデューサーのメモン、カシは俺たちは本部に突入するつもりだ。お前も手伝ってくれ。了解だ。なら、これはお前に渡しておくぜ。ありがとうよ。これがあれば本部に群がってる連中を倒せるんじゃねえか。じゃあまさかお前に葉っぱをかけられるとはな。うるせえ。何としても本部に突入するぞ。ジャンは勇気があるね。生きるか死ぬかの瀬戸際なんだぞ。やるしかねえだろ。えいと、やったのくよ。Nossa, deixou o padrão ficando... Nossa, o ombro está caindo.
そっちは無事ですか？僕は心配ない。ありがとう。まだまだ。イカさん、お願い、任せて。ジャン。よし。やっともうパーボニエと。ボングはもう持たねえぞ。周りの巨人を急いで何とかしろ。サシャ、頼んだから、コニー、お願い。分かったぜ。やります。さよう。なかなかやるな。ま、俺には及ばねえけどよ。厉害了的。Disso que eu tô falando. Tem um tanto aí que tá no...Droga.Tá do outro lado, mano. Nossa, mano, deixa o barulho tomar um dano legal pra fazer esse barulho.突入できるんじゃねえか。Tá, o abominável não apareceu. Anômalo. Eita, quase que sai. Olha. Tá te olhando até agora. ここで討伐するぞ。任されました。
eu tô arrebentando no minigame. Cara, eu não sei Jetsu não! Caralho, ele se conectou na hora, velho. Acho que ainda tem um pouquinho, deixa eu ver. Ai, Jesus, velho, eu vou morrer, velho. Caramba, acho que isso tá dando um trabalho, hein? Tá, tá me ladinho de cabelo. Peguei! Eu só acho que eu vou matar todos vocês. Agora! この世界は残酷だ。Esse mundo é tão cruel. Tão bonito. Não deve ter falado que tava perigoso. Só que eu quase não leio, não dá pra ler e jogar muito tempo. E Jinsei da. Ih, dois titãs, né? Tadakae! Lute! É, o Eri é seu da Tadakae. Comenda-sai, Eren. Desculpa. Eu não vou desistir. Não lembrava dessa trilha sonora, acho que eu só tira. あったかいだろ。 ほら、早く帰ろうぜ。俺たちの家に。Vamos embora, vamos passar.
É, né? A família dela foi morta, banido. Mó triste. Se eu morrer, eu não vou lembrar de você. As memórias vão desaparecer. Ô, louco, olha esse instante. Que ódio! Tá matando o titã. Nossa! É, tá demorando muito. A eliminação nem tá tão boa. Tem que matar mais 40.